proteção total, sabedoria, prosperidade e libertação espiritual com Nossa Senhora e São Bento. Antes de começar esta oração, respire fundo por alguns segundos. Acalme a mente, silencie o coração e permaneça aqui. Se você sente que existem nós invisíveis atrapalhando sua vida, se percebe dificuldades que surgem sem explicação, se sente que há inveja, interferências espirituais ou pessoas que desejam tirar o que é seu, este momento é para você. Hoje, esta oração poderosa é dedicada a Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento, pedindo proteção total, sabedoria para cuidar e ganhar mais dinheiro e defesa espiritual contra toda intenção negativa. Permaneça até o final. Não saia antes. Cada palavra desta oração foi pensada para alcançar os lugares mais profundos da vida espiritual. Agora, com fé e confiança, una o coração ao céu. E vamos iniciar esta poderosa oração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora Desatadora dos Nós e São Bento, coloco esta oração diante do olhar misericordioso de Deus como mulher que caminha com o coração atento ao que acontece dentro do próprio lar. Deus conhece cada detalhe da minha história, conhece o sangue que corre em minhas veias e conhece também as lágrimas silenciosas que já foram derramadas quando a discórdia tentou se instalar entre pessoas da mesma família. Venho com respeito e fé, confiando que o céu escuta quando uma filha fala com verdade. Que esta prece alcance os lugares invisíveis onde nascem as intrigas, as palavras atravessadas, os silêncios pesados e os mal-entendidos que se repetem dentro da minha casa. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Mãe atenta, que observa com cuidado os laços que se apertam quando há dor, olhe para os nós criados por intenções ruins lançadas contra a minha família. Há alguém que carrega rancor, inveja e desejo de divisão, alguém que age como inimigo oculto, alguém que tenta provocar conflitos internos para ver a desunião se espalhar. Diante de Deus, peço que a intervenção do céu atue onde a maldade tentou se infiltrar, quebrando toda palavra lançada com intenção negativa, toda prática espiritual contrária ao bem, todo pensamento dirigido para gerar brigas, afastamentos e ressentimentos entre nós. Que cada nó criado por essas intenções seja desatado com paciência celestial, um a um, até que não reste nenhum laço de discórdia prendendo os corações da minha família. São Bento, defensor da fé e guardião contra o mal, esteja ao meu lado nesta oração. Que o sinal da Santa Cruz e a autoridade espiritual concedida por Deus atuem como barreira contra toda ação contrária à paz do meu lar. Que nenhuma maldição enviada encontre permanência, que nenhum desejo de separação encontre espaço, que nenhum ataque espiritual encontre caminho. Que tudo aquilo que foi projetado para criar brigas internas perca validade, perca efeito e perca continuidade. Que a luz de Deus prevaleça sobre qualquer intenção escura, visível ou invisível. Deus eterno e fiel, diante da intercessão de Nossa Senhora e de São Bento, que a sua ação limpe completamente os caminhos espirituais da minha família. Que todo o peso espiritual acumulado por palavras malditas, rituais ocultos ou pensamentos negativos seja quebrado agora pela sua autoridade. Que o ambiente da minha casa seja purificado, que o ar espiritual seja renovado, que as conversas voltem a ser claras e que os sentimentos se organizem novamente em harmonia. Que aquilo que provocava reações exageradas, discussões sem motivo e má interpretação seja neutralizado pelo seu poder. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, coloque suas mãos maternas sobre cada membro da minha família. Onde havia irritação constante, que haja serenidade. Onde havia suspeita, que haja confiança. Onde havia mágoa antiga, que haja esquecimento do que machucou. Que nenhuma lembrança alimentada por inveja continue a gerar desentendimentos.
Que os vínculos familiares sejam restaurados de maneira estável e protegida. Que a presença divina esteja nos encontros, nas conversas simples, nas decisões diárias e até nos silêncios, trazendo segurança emocional e espiritual. São Bento, que a sua proteção afaste toda influência negativa que tenta retornar. Que o inimigo que age contra nós não encontre abertura, não encontre brecha, não encontre resposta. Que toda tentativa de provocar novas brigas caia por terra antes mesmo de se manifestar. Que Deus feche definitivamente os caminhos usados para espalhar discórdia e abra caminhos de entendimento, respeito e união. Que a minha casa seja reconhecida espiritualmente como território guardado pelo céu. Deus, receba esta oração feita com humildade e confiança. Que o seu amor restabeleça o equilíbrio dentro da minha família. Que cada pessoa envolvida sinta no íntimo uma mudança real, um desejo sincero de paz e uma disposição para agir com mais cuidado e verdade. Que a comunicação seja clara, que os sentimentos sejam organizados e que o passado deixe de ser arma de acusação. Que tudo aquilo que não veio do seu querer seja afastado agora. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, permaneça intercedendo continuamente por nós. Que nenhum nó volte a se formar, que nenhuma armadilha espiritual volte a se fechar. Que a sua intercessão seja constante, silenciosa e eficaz, sustentando a unidade da minha família dia após dia. São Bento, continue sendo escudo contra todo mal oculto, visível ou disfarçado de boas intenções. Que Deus, em sua misericórdia, confirme esta libertação espiritual e estabeleça definitivamente a paz no meu lar. Que a minha família seja guardada, protegida e mantida longe de qualquer influência que tente nos dividir. Que esta oração alcance o céu e produza frutos de união, tranquilidade e estabilidade. Esta oração nasce do coração de uma mulher que ama, que cuida e que deseja ver o próprio relacionamento protegido de tudo aquilo que tenta causar desequilíbrio. Diante de Deus, reconheço que a união que vivo não é apenas um vínculo humano, mas um compromisso que envolve sentimentos, escolhas diárias e responsabilidade espiritual. Por isso, apresento esta prece com sinceridade, pedindo que o céu atue com sabedoria sobre cada detalhe da minha relação conjugal, afastando o que não contribui para a paz, para a confiança e para a lealdade. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Mãe atenta às realidades do coração feminino, veja os nós invisíveis que o ciúme criou dentro do meu relacionamento. Ciúmes que surgem sem motivo claro, pensamentos que geram insegurança, comparações que enfraquecem a tranquilidade entre mim e meu cônjuge. Peço que a sua intercessão diante de Deus alcance essas situações delicadas e traga clareza emocional, serenidade interior e equilíbrio entre nós. Que os sentimentos sejam organizados de maneira saudável, sem exageros, sem desconfianças injustas, sem interpretações equivocadas que causam distanciamento. Há também, mãe querida, tentações externas que se aproximam do meu relacionamento. Pessoas que olham para o que não lhes pertence, que alimentam desejos indevidos e que, de alguma maneira, tentam interferir na união que construí com meu cônjuge. Diante de Deus, peço que essas intenções sejam neutralizadas, que esses pensamentos não encontrem acolhida e que qualquer tentativa de sedução, manipulação ou aproximação inadequada perca espaço e sentido. Que o coração do meu cônjuge permaneça firme na escolha feita, protegido espiritualmente contra influências que não vêm do bem. São Bento, defensor contra todo o mal visível e invisível, esteja presente nesta oração. Que a proteção espiritual que acompanha o seu nome atue como um limite claro contra toda interferência externa. Que nenhuma palavra insinuante, nenhum gesto mal-intencionado e nenhuma aproximação desrespeitosa consiga avançar sobre o meu relacionamento. Que o sinal da cruz seja um marco espiritual que preserve a fidelidade,
a lucidez e o compromisso entre mim e meu cônjuge. Deus de misericórdia, diante da intercessão de Nossa Senhora Desatadora dos Nós e de São Bento, olhe para a realidade do meu relacionamento. Conhece as alegrias, conhece as fragilidades e conhece também os desafios que enfrentamos. Peço que o ciúme seja substituído por confiança mútua, que a insegurança dê lugar à tranquilidade e que o amor seja vivido com maturidade e respeito. Que cada pensamento seja alinhado com a verdade, que cada atitude reflita compromisso e que cada decisão fortaleça a união que foi construída. Nossa Senhora, desate os nós criados por experiências passadas, por traumas antigos e por medos que não pertencem ao presente. Que o passado não interfira negativamente no agora. Que lembranças difíceis não alimentem suspeitas. Que tudo aquilo que provoca ansiedade emocional seja reorganizado pela ação divina. Que eu, como mulher, encontre serenidade interior para amar com equilíbrio, sem medo constante de perdas e sem receio de ameaças externas. São Bento, que a sua proteção se estenda sobre os ambientes que meu cônjuge frequenta, sobre as conversas que acontecem longe de mim e sobre as situações em que a tentação tenta se apresentar de maneira sutil. Que haja discernimento, fidelidade e respeito mesmo quando ninguém está observando. Que o compromisso assumido seja mantido com consciência e responsabilidade. Que Deus feche portas que não devem ser abertas e mantenha afastadas pessoas que não respeitam limites. Deus, permita que o diálogo dentro do meu relacionamento seja claro, verdadeiro e tranquilo. Que possamos falar sem acusações, ouvir sem defensividade e compreender sem julgamentos precipitados. Que o amor seja vivido com segurança emocional, onde não haja espaço para jogos, disputas ou inseguranças alimentadas por terceiros. Que a presença divina seja constante entre nós, trazendo estabilidade e proteção espiritual. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, continue intercedendo para que nenhum novo nó se forme. Que as tentações externas não encontrem continuidade. Que o ciúme não domine pensamentos nem atitudes. Que o amor seja vivido com confiança, respeito e alegria serena. São Bento, permaneça como guardião desta união, afastando tudo o que tenta enfraquecê-la ou desviá-la do caminho do bem. Que Deus confirme esta intercessão e estabeleça sobre o meu relacionamento um tempo de paz, fidelidade e equilíbrio. Que eu e meu cônjuge sejamos protegidos contra qualquer interferência externa e que a nossa união permaneça firme, guardada e iluminada. Esta oração nasce do íntimo de uma mulher que confia na ação de Deus sobre o corpo, a mente e o espírito. Diante do céu, esta prece se apresenta com sinceridade e verdade, reconhecendo que a saúde não é apenas um aspecto físico, mas um equilíbrio profundo que pode ser abalado quando intenções malignas são direcionadas com ódio, inveja ou desejo de prejuízo. Deus conhece cada detalhe da minha vida, conhece os sinais que o corpo manifesta, conhece os pensamentos que atravessam a mente e conhece também aquilo que não é visível aos olhos humanos. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Mãe cuidadosa, olhe para os nós espirituais que se formaram ao redor da minha saúde. Há palavras lançadas com maldade, há pensamentos negativos direcionados com intenção de causar desgaste, há desejos obscuros vindos do meu pior inimigo que tentam afetar o meu bem-estar. Diante de Deus, que a sua intercessão atue silenciosamente, desfazendo cada laço invisível que tenta manter o corpo em estado de desequilíbrio. Que nenhum desejo maligno tenha continuidade, que nenhuma intenção contrária ao bem encontre permanência e que tudo aquilo que foi lançado para provocar enfraquecimento seja neutralizado pela ação divina. São Bento, protetor contra o mal e vigilante espiritual, esteja presente nesta oração. Que a autoridade espiritual que acompanha o seu nome atue como limite absoluto contra toda ação negativa direcionada à minha saúde.
Que nenhuma influência obscura, nenhuma palavra carregada de ódio e nenhum pensamento destrutivo tenha acesso ao meu campo espiritual. Que o sinal da cruz seja um marco constante de proteção, trazendo segurança e estabilidade a tudo aquilo que compõe o meu ser. Deus misericordioso, diante da intercessão de Nossa Senhora Desatadora dos Nós e de São Bento, que a saúde seja restaurada de maneira plena e contínua. Que cada sistema do corpo encontre equilíbrio, que cada função atue em harmonia e que a vitalidade seja retomada com suavidade e constância. Que a mente seja organizada em tranquilidade, que as emoções encontrem estabilidade e que o espírito permaneça protegido contra qualquer interferência negativa. Que aquilo que foi afetado por desejos malignos seja agora reorganizado pela sua ação soberana. Nossa Senhora, conhecedora das dores silenciosas que muitas mulheres carregam, acolha esta prece com ternura. Há momentos em que o corpo responde a ataques que não são apenas naturais, mas espirituais. Que a sua intercessão alcance essas camadas profundas, onde o mal tentou se instalar de maneira discreta. Que cada nó criado por inveja, rancor ou ódio seja desfeito com cuidado celestial, permitindo que a saúde seja restabelecida sem resistência e sem interrupções. São Bento, que a sua proteção se estenda aos ambientes que frequento, às pessoas com quem convivo e aos espaços onde descanso. Que nenhum resíduo espiritual negativo permaneça ao meu redor. Que toda tentativa de retorno dessas intenções malignas seja impedida antes mesmo de se manifestar. Que Deus feche todos os caminhos utilizados para direcionar prejuízo à minha saúde e mantenha aberta apenas a via da paz e do equilíbrio. Deus, que a sua presença seja constante em cada instante do meu dia. Que o corpo responda positivamente à sua ação, que a mente seja preenchida por pensamentos claros e que o coração permaneça sereno. Que o descanso seja verdadeiro, que a disposição retorne gradualmente e que a alegria de viver seja renovada sem ansiedade. Que a saúde seja mantida sob a sua vigilância, protegida contra ataques espirituais e contra qualquer influência que não venha do bem. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, continue intercedendo sem cessar. Que nenhum novo nó seja criado, que nenhuma nova intenção negativa encontre espaço e que a minha saúde permaneça guardada sob a sua proteção materna. São Bento, permaneça como sentinela espiritual, afastando toda ação contrária ao equilíbrio do corpo e da mente. Que Deus confirme esta intercessão de maneira definitiva. Que os desejos malignos enviados pelo meu pior inimigo percam totalmente a validade, a intensidade e a continuidade. Que a saúde seja plenamente restabelecida, mantida e protegida. Que esta oração alcance o céu e produza resultados visíveis e duradouros na minha vida. Esta oração nasce do coração de uma mulher que busca clareza, responsabilidade e equilíbrio para lidar com os recursos materiais confiados por Deus. Diante do céu, reconheço que o dinheiro não é apenas matéria, mas também resultado de decisões, caminhos escolhidos, atitudes conscientes e proteção espiritual. Coloco esta prece na presença divina para que a sabedoria necessária para cuidar, administrar e ampliar os recursos chegue de maneira constante e segura, sem excessos, sem perdas injustas e sem interferências de quem deseja o meu prejuízo. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, Mãe atenta às necessidades humanas, olhe para os nós que se formaram na minha relação com o dinheiro. Há situações confusas, escolhas difíceis, inseguranças que surgem diante das responsabilidades financeiras e também interferências espirituais vindas do meu pior inimigo, que tenta bloquear caminhos, provocar prejuízos e gerar instabilidade. Diante de Deus, que a sua intercessão atue nesses pontos delicados, organizando pensamentos, clareando decisões e desatando cada nó criado para causar perdas, atrasos e desequilíbrio financeiro. Como mulher,
Carrego muitas responsabilidades e sei que o sustento precisa ser tratado com consciência e maturidade. Por isso, peço que a sabedoria divina esteja presente em cada decisão relacionada ao dinheiro. Que haja discernimento para identificar boas oportunidades, prudência para evitar riscos desnecessários e inteligência para administrar com equilíbrio aquilo que chega às minhas mãos. Que nada seja desperdiçado por impulsividade e que nenhuma decisão seja tomada sob influência de medo, ansiedade ou pressão externa. São Bento, protetor contra toda ação contrária ao bem, esteja presente nesta oração como guardião espiritual da minha vida financeira. Que nenhuma intenção maligna encontre acesso aos meus recursos. Que nenhuma pessoa movida por inveja, ganância ou desejo de prejuízo consiga tirar de mim aquilo que foi alcançado de maneira justa. Que toda tentativa de perdas provocadas, enganos financeiros ou armadilhas ocultas seja barrada pela proteção divina que acompanha o seu nome. Deus de justiça e provisão, diante da intercessão de Nossa Senhora Desatadora dos Nós e de São Bento, peço que a minha relação com o dinheiro seja organizada com equilíbrio e responsabilidade. Que a sabedoria se manifeste na administração diária, nos acordos realizados, nos investimentos pensados e nas escolhas feitas. Que o entendimento seja ampliado para reconhecer o valor real do trabalho, do planejamento e da constância. Que cada recurso recebido seja cuidado com atenção e consciência. Nossa Senhora, desate os nós criados por confusão financeira, por perdas do passado e por medos que ainda tentam controlar minhas decisões. Que experiências negativas não determinem o futuro. Que erros antigos não impeçam novas possibilidades. Que a confiança seja restabelecida de maneira sólida, permitindo que o dinheiro seja administrado com tranquilidade e lucidez. Que a abundância seja vivida com responsabilidade e respeito, sem excessos e sem culpa. Há também, Mãe querida, a presença de um inimigo que deseja ver escassez, dificuldades e instabilidade na minha vida material diante de Deus, peço que toda intenção direcionada para tirar dinheiro de mim perca validade e efeito. Que nenhuma ação espiritual contrária consiga provocar prejuízo. Que nenhuma palavra lançada com inveja encontre resultado. Que tudo aquilo que tenta gerar perdas seja neutralizado antes mesmo de se manifestar. São Bento, que a sua proteção se estenda sobre contratos, acordos, negociações e decisões financeiras. Que haja clareza em documentos, verdade nas palavras e segurança em cada passo dado. Que Deus afaste pessoas desonestas, propostas enganosas e situações que escondem prejuízos. Que apenas caminhos corretos permaneçam abertos e que a estabilidade financeira seja preservada sob a vigilância divina. Deus, permita que a sabedoria esteja presente não apenas para ganhar mais dinheiro, mas também para mantê-lo com equilíbrio. Que haja organização, planejamento e responsabilidade. Que o uso dos recursos seja consciente, beneficiando a minha vida e a daqueles que dependem de mim. Que a tranquilidade financeira seja construída de maneira contínua, sem pressa e sem medo, sustentada pela sua presença constante. Nossa Senhora Desatadora dos Nós, permaneça intercedendo para que nenhum novo nó financeiro se forme. Que a minha mente esteja clara, que as decisões sejam seguras e que o coração não seja dominado por preocupações excessivas. Que o dinheiro seja instrumento de estabilidade e não motivo de angústia. São Bento, continue como sentinela espiritual, afastando todo o mal direcionado à minha vida material. Que Deus confirme esta intercessão de maneira firme e duradoura. Que a sabedoria para cuidar e ganhar mais dinheiro esteja sempre presente. Que nenhuma interferência negativa consiga tirar de mim aquilo que foi alcançado com trabalho honesto e decisões conscientes. Que esta oração alcance o céu e produza resultados visíveis,
estáveis e protegidos na minha vida financeira. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.